Ah, não, mano, não acredito não, velho. Sério, papo reto. Olha isso aqui, mano. Se mijou na cama, mano. Como assim, amiga? Eco, velho, mano. Ah, não, velho, não acredito, mano. Salve, salve, família, tudo bem com vocês? Tranquilidade, começando mais um vídeo no meu canal. Lindo, gostoso e maravilhoso. E se você é novo por aqui, já chegou de paraquedas, tá assistindo um vídeo por acaso, ou até mesmo já assistiu vários vídeos aí e não é inscrito no canal, mano, não perca tempo, rapaziada. Se inscreve aqui no canal, se inscreve muito. Vamos bater as metas, mano. Vamos bater as metas aí, tá ligado? Geral se inscrevendo, fechou? Todo mundo aí que tá assistindo esse vídeo não é inscrito, já se inscreve, fechou? E outra coisa, rapaziada, vamos ver a meta aí de 20 mil likes nesse vídeo, porque esse vídeo vai ser foda, mano. Esse vídeo vai merecer 20 mil likes, tá ligado, família? É o seguinte, família, deixa eu ver a hora que é agora, mano. Mano, meia-noite e 14, tá ligado? A Thalita já tá dormindo, ó, desde 10 horas da noite, tá ligado, família? Eu tava lá na sala assistindo, depois eu fui editar um vídeo. E é o seguinte, rapaziada, tive a ideia muito foda, tá ligado? Como a Thalita tá dormindo, mano, eu vou fingir, tá ligado? Que ela mijou na cama, rapaziada. Mas como assim, mano? Eu tava procurando uma parada meio amarela, tá ligado? Vou mostrar pra vocês uma parada meio amarela, mano, pra mim colocar lá na cama, tá ligado? E fingir que ela mijou, mano. Eu não achei a parada meio amarela, mas eu achei isso aqui, ó. Rapaziada, isso aqui, ó. Tá quase acabando, tá ligado? É alguma coisa de lavar roupa, é meio amarelado, tá ligado, família? A parada, mano, é meio amarelada, tá ligado? Deixa eu fechar aqui. Então, família, é meio amarelada essa parada, mano, que eu peguei, ó. Tá aqui, ó. E a Thalita tá dormindo, tá ligado? Eu vou chegar lá, mano, eu vou molhar o colchão assim, ó, pertinho da onde que ela tá dormindo, tá ligado? E vou molhar um pouco o short dela também, tá ligado? Com essa parada. E nisso, mano, eu vou estar lá na cama, tá ligado? Eu vou acordar ela. Vou falar, amor, o que que é isso aqui, mano? Não acredito que você mijou na cama, mano. Sério, não acredito que você mijou na cama, mano. Você é louca, rapaziada. Acho que ela vai ficar com muita vergonha, tá ligado? Porque ela vai ter mijado na cama. Ela não vai saber se ela mijou ou se ela não mijou, tá ligado? Porque ela vai estar molhada e a cama vai estar molhada. Eu vou acordar ela e vou falar assim, mano, você mijou na cama, mano. Toma vergonha na sua cara, tá ligado? No mínimo, rapaziada, esse vídeo vai ser muito engraçado. Então, mano, já deixa seu like e se inscreve no canal, certo, mano? Não sai do vídeo antes de se inscrever no canal. Agora eu vou posicionar a câmera, tá ligado? Vou colocar a paradinha, vou molhar a paradinha. Vocês vão ver eu molhando tudo. Vamos lá molhar ela, tio. Pega a visão, mano. Você é louco. Mijona, coloca aí, ó. Thalita Mijona. Thalita Mijona. Pode comentar aí nos comentários, mano. Eu quero ver vários comentários desse jeito, mano. De verdade. Comenta, comenta, comenta. Todo mundo comenta. E aí, rapaziada, já vi aqui. Rapaziadinha, é o seguinte, acabei de molhar lá, tá ligado? Agora eu vou posicionar a câmera, vou ficar fingindo que tô mexendo no celular lá e vou falar, amor, você mijou na cama, tá ligado? Você é louco! Aí, família, vou deixar a câmera aí, tá ligado? Vamos que vamos. Mô, que isso aqui, mô? Mô, que isso aqui? Ah, não, mano, não acredito não, velho. Sério, papo reto. Olha isso aqui, mano. Que foi? Se mijou na cama, mano. Como assim, amiga? Eco, velho, mano. Ah, não, velho, não acredito, mano. Ó, nossa, mano, não acredito não, mano. Se mijou na cama, velho. Pelo amor de Deus. Nossa, mano. Ó, Oxi, eu não vi vira aí, cara. nada, Você viu o negócio? não, Vira não, aí. não. Eco, velho, nossa, mano, olha isso aqui, velho. Tira isso aqui, mano, você mijou na cama, amor. Não, amor.
Não sei, foi você, né? Que eu, mano, nem você tá toda molhada aí de mijo, mano. É, cara, não, mano. De verdade, velho. Toma vergonha, amor. Não acredito que você fez isso, não, velho. Sério? Na verdade, que eu tava sonhando. Mano, olha isso aqui, velho. Pelo amor de Deus, mano. Não, nossa. Não, meu blusa tá molhada. Não acredito no que eu tô vendo, parceiro. De verdade. Vou filmar, velho. Sério? Não. É sério. Para. Olha isso aqui, mano. Peraí, tá com dano. Fica quieto. Não, mas isso é sacanagem. Ai, minha perna. Não, amor. Aí, família, é o seguinte, tropa. A Thalita mijou na cama, mano. Olha isso. Ah, não, velho, não acredito não. Isso que vai lá pro Instagram, filha. Vai lá pro Instagram. Pelo amor de Deus, amor. O melhor é o seguinte, tropa. A Thalita mijou na. Sério? Véi, mano, olha isso, velho. Que é isso, amor? Acho que eu tava sonhando, eu não lembro, vida. Nossa, mano, não. Papo reto, velho. Você é louco, olha isso aqui, cara. Ah, não, velho, não acredito não. Mas, amor. Não, amor, apaga isso aí, vida. Para de sacanagem. Véi, você mijou na cama, mano. Não acredito na parada dessa, não é sério. Vira aí sua blusa. Sua blusa tá toda molhada. Meu Deus do céu, mano. Eco, velho. Você mijou na cama, mano. Não acredito, velho. Não acredito, cara. Você mijou na cama. Não acredito que você mijou na cama. Acho que eu tava sonhando. Mô, você tem quantos anos, amor? Você nunca fez isso. Você tem quantos anos, velho? Fala a verdade. Eu nunca mijei na cama. Eu já mijei. Mano, acho que você tá mijando na cama direto, velho. Por isso que a cama tá manchada. Tá manchada como, velho? Tá manchada o colchão embaixo, velho. Será que você tá mijando toda noite na cama, velho? Agora que eu percebi, velho, eu fui deitar aqui. Onde que tá manchado? Olha o tanto. Mano, olha o tanto que tá, velho. Isso aqui, cara. Tira o pano, vamos tirar o pano. Mano, tira o pano aí, cara. Não, pelo amor de Deus, joga tudo pro chão aí, velho. Não dá não, mano. Você é louco, velho. Que nojo, velho. Que nojo, velho. Não vou nem dormir, mano. Sério, não vou nem dormir mais aqui. Não, pô, para. Acontece. Acontece, amor. Você vai mijar na cama e você vai falar que acontece. Não, pelo amor de Deus, cara. Olha não, isso aqui. Não, olha isso aqui, velho. Para, vida. Por favor, acontece. Vou falar pra todo não, mundo, velho. É sério, vou falar pra todo não mundo. Vai. Eu vou falar pra minha mãe, eu vou falar pra todo mundo. Eu vou falar, mano. Olha isso aí, cara. Para de ser besta. Mano, por que você não foi no banheiro, velho? Eu não vi, vida. Eu tava dormindo. Caraca, mano. Olha o tanto de mijo, cara. Tira a mão daí, para de ser besta. Olha o tanto de mijo, mano. Para de ser bobo. Você tava sonhando? Não sei. Vira aí, cara. Não, eu vou tomar banho. Pelo amor de Deus, mano. Ai, que nojo, eu vou tirar meu short. Você é louco. Volta aqui, velho, sério, volta. Mano, vai. Pelo amor de Deus, cara. Deixa eu ver a blusa, vira aqui. Mano, você vai lavar minha blusa, mano. Você vai lavar amor, minha blusa. Amor, eu sei, eu não fiz porque eu quis, cara. Você vai lavar minha Nossa, blusa. Nossa, eu tô assustada. Olha, assustado. Não, você vai lavar minha blusa, mano. Tá bom. Olha o cheiro de mijo. Para. É, como é? Não, você é louco, velho. Não acredito. Amor, para, eu sei, já entendi, que saco. Véi, você mijou na cama, velho. Que horrível. Eco, velho, olha isso. Não, amor. Tira isso aqui, vai, sério, vai. Tira isso aqui. Ah, eu tentei tirar, você fica segurando. Tira isso aqui, vai, velho. Pelo amor de Deus, velho. Eu não vou dormir mais com você, sério. Ah, amor, vai cagar. Eu não vou dormir mais com você. Puxa aí. Eu não vou dormir mais com você, mano. Vai que você mija em mim. Pelo amor de Deus, amor. Para de ser besta. Olha aqui. Manchou o colchão. Dá todo uma chateada. Ah, não, velho. Não, pelo amor de Deus, pode deixar aí mesmo que eu vou dormir lá na sala, pá. Você é louco? Eu também vou dormir lá na sala. Não vou dormir, não, velho. Eu vou dormir lá na sala, não vou dormir aqui, não. Pelo amor de Deus, cara. Ela mijou na cama, mano. Para, vida. Traz a roupa aí, vida. Que? Nossa, velho. Não, para, não acredito amor, que você mijou na cama, não, velho. Sério. Mão, não acredito, velho. Cadê seu roupa? Tá na onde? Pega lá pra mim. Você é louco, mano. Não, amor, para. Aí foi me colocar uma roupa aqui pra ela, tá ligado? Esse short aqui. Tá ligado? Vou pegar qualquer blusa aqui. Pode ser essa aqui mesmo. Toma, amor. Nossa, mano, não acredito. Você pode mijar isso aí mesmo. Não acredito que você mijou na cama, não, cara. Cadê a toalha? Traz a toalha. Vai, pode ver. Veste isso aí, cara. Tem toalha ali no banheiro. Vai lavar minha roupa, mano. Sério. Eu não vou. Você pode lavar minha roupa, mano. Nossa, mano, você é louco. O que foi, cara? Vai, troca aí de roupa aí, velho. Você é louco. É como você mijou na cama, cara. Tá, vida, eu já entendi, eu já te falei. Você mijou na cama, velho. Por que você mijou na cama, velho?
Pelo amor de Deus, cara. Mijar na cama é foda, mano. Ah, eu vou tomar banho aqui. Que tomar banho o quê, mano? Vai lavar minha roupa primeiro, cara. Vou lavar. Vai lavar minha roupa primeiro. Só tá tomando banho, mano. Aí, rapaziada, ela tá lavando a roupa, mano. Amor, o que você tá fazendo aí, vida? Lavando. Lavando essa hora, mijona. Claro, é, conversa e mijou na roupa. Como é que pode, mano? Eu tô gravando tudo. Amor, cheira bem essa roupa, cheira bem. Não, cheira bem esse short. Cheira bem. Tá com cheiro de mijo? Tá. Tá com cheiro de mijo? Não. Tá com cheiro de coisa de lavar roupa, vida. Você não mijou na roupa, não. Você não mijou na roupa. Eu joguei aquela paradinha de lavar roupa, velho. Ela tá jurando que ela mijou na roupa, família. Ela tá até lavando, mano. Você não mijou na roupa, não, bebê. Você é retardado. Olha lá, olha a roupa que você pegou pra me vestir. E olha a roupa. Ele pegou um short de dormir e uma blusa de sair. Não entendi nada. Ah, não, velho. Você mijou na roupa, velho. Você é louco, eu vou sair nos meus stories. Nossa, no Instagram, vou deixar lá no destaque. Vou deixar no destaque, rapaziada. Quem quiser ver, pode brotar, filho. E você vai lavar essa roupa aí? Eu não vou lavar nada. Você vai lavar essa roupa sim. Quem vai lavar é tu, ué. Quem mijou sem mijar na roupa foi você. Mas você que mijou na roupa. Quem mijou na roupa foi você. Quem mijou na roupa foi você, filha. Quem mijou na roupa foi você, não foi eu. Quem mijou na roupa foi você, não foi eu. Não mijei.